Nós vamos, para finalizar a conferência, discutir, como o Tércio mencionou, alguns aspectos absolutamente estratégicos da questão das mudanças climáticas globais. Então, o título da minha palestra aí no programa realmente não quer dizer nada, né? É um jargão, né? Na verdade, é um jargão que o Marengo colocou. No IPCC, a gente divide a questão de mudanças globais numa primeira parte, o que a gente chama de detecção e atribuição, né? O que, que é isto? Detecção é o seguinte, afinal, nós estamos vendo sinais de alteração do clima ou não estamos? Aonde? De que maneira? Em que circunstâncias? Né? Esse ramo, entre aspas, chama-se detecção das mudanças climáticas. Atribuição é a segunda etapa. A gente pode atribuir estas mudanças às questões climáticas ou não? E em que circunstância e em que área? Então, essa ficou a minha tarefa. E a segunda palestra vai falar da questão de mitigação e adaptação, que é extremamente importante, que é para onde, na verdade, vai dar os rumos da gente trabalhar, que vai ser ministrada pela Patrícia Pinho, do INPE. Bom, então, eu vou falar um pouco da questão da observação e da atribuição, lembrando para vocês de que dia 26 de setembro nós vamos lançar o quinto relatório de avaliação do IPCC, que vai trazer uma série de novidades importantes. Obviamente, como está embargado a publicação, eu não posso adiantar os resultados, mas alguns dos trabalhos que vão servir de base para o quinto relatório de avaliação do IPCC já foram publicados. E essas publicações que já foram feitas estão incluídas nessa apresentação. Então, antes da gente prestar atenção na questão da detecção das mudanças climáticas, é importante, né, a gente perceber que no nosso planeta, em geral, a gente divide ele em processos associados com a atmosfera, em processos associados com a criosfera, com a biosfera, ou seja, florestas, etc. e tal, com a geosfera, que é a terra sólida, e com a hidrosfera, que é a parte líquida do nosso planeta. Bom, cada uma desses cinco compartimentos, que obviamente estão interligados, né, tem peculiaridades importantes que nós vamos tentar trabalhar do ponto de vista científico ao longo desta apresentação. Mas, antes de mais nada, é importante salientar o trabalho de um grupo de cientistas que tentou avaliar quais são os limites da sustentabilidade do nosso planeta e tentou, basicamente, quantificar se a humanidade já ultrapassou esses limites ou não, né? Então, várias áreas nesse trabalho foram analisadas, inclusive mudança climática, mas inclusive acidificação dos oceanos, processos que ocorrem com a camada de ozônio na estratosfera, deposição de nitrogênio, perda de biodiversidade, poluição química e assim por diante. Vocês vão ver que alguns aspectos, por exemplo, poluição química, ainda não é possível sequer nos contabilizarmos se esse fenômeno está atingindo um certo nível, que passamos de um threshold de contaminação do nosso planeta ou não. Mas, em três áreas, definitivamente, nós excedemos os limites da capacidade de administração do nosso planeta, e elas são, primeiro, na mudança do clima, segundo, na deposição de nitrogênio, e terceiro, na perda de biodiversidade. Então, essas três categorias, nós excedemos o que pode ser classificado como limite da capacidade do nosso planeta, e, obviamente, nós temos que pensar seriamente sobre esta questão. Uma das questões mais importantes que a gente está perturbando profundamente no nosso planeta é o ciclo global de carbono, né? Essencialmente com a remoção de petróleo, carvão e gás natural, que são compostos, que são combustíveis fósseis, das profundezas, 3, 4, 5 quilômetros, ou como no pré-sal, né? Mais que isso ainda, e transformando este petróleo, esses combustíveis fósseis, em dióxido de carbono, que
quando vai para a atmosfera, altera uma série de propriedades da atmosfera. Então, essencialmente, o que nós estamos fazendo é alterando o ciclo do carbono, que envolve, além dos combustíveis fósseis, envolve a questão de florestas, envolve a questão dos oceanos, na verdade, envolve toda a biosfera do nosso planeta, né? Se a gente for olhar agora em muito mais detalhes, né, sobre as perturbações que nós estamos fazendo no ciclo do carbono, tá? Então nós podemos observar o seguinte, se você contabilizar os reservatórios, né, tanto na parte oceânica quanto na parte dos ecossistemas terrestres, né, aqui estão os fluxos, essencialmente de carbono, né, em gigatoneladas de carbono por ano, basicamente, por exemplo, na atmosfera, nós estamos acrescentando de 4 a 8 gigatoneladas de carbono por ano, e isto, obviamente, vai ter um impacto importante sobre o clima do nosso planeta. E os diferentes compartimentos, como a biomassa, como processos fotossintéticos e de respiração, absorção de carbono pelo solo, que são vários processos que vocês viram palestras ontem, por exemplo, o Newton falou da questão de absorção de carbono no solo devido a plantio de cana, quer dizer, o programa FAPESP, Mudanças Climáticas Globais, estuda uma série destes processos que são críticos para a gente entender na realidade brasileira e poder contribuir para a pesquisa nas mudanças climáticas globais. À direita está o papel dos oceanos, que é cada vez mais importante, vocês vão ver isso muito claro, inclusive os oceanos são responsáveis pela aparente diminuição do aumento da temperatura na última década, eu vou falar disso daí mais tarde, e basicamente os oceanos absorvem 90 gigatoneladas de carbono para a atmosfera, da atmosfera, e também emitem 90 gigatoneladas de carbono para a atmosfera, né? Então, se o sistema está em equilíbrio, tudo que entra tem que sair. Só que, obviamente, nós estamos perturbando esse equilíbrio, alterando quanto de carbono o oceano pode estar absorvendo e, com isso, causando a acidificação dos oceanos, que é um processo muito claro hoje. Então, essencialmente, nós temos que entender como funciona o nosso planeta de uma maneira integrada com os ecossistemas terrestres e com os ecossistemas oceânicos, né? Mas nós, aí você, além da questão natural, dos processos naturais, chega às influências antropogênicas. Por exemplo, aqui nós observamos mapas noturnos de iluminação do continente europeu e do continente norte-americano, onde, obviamente, a gente vê que é um mau exemplo, né, de mudanças de uso do solo, né, onde a gente vê que, basicamente, nesses dois continentes, a atividade antropogênica tomou conta de todo o processo biosférico, né? Então, isso é importante, porque isso, obviamente, traz consequências significativas para a gente. Mas o ponto principal de toda a questão das mudanças climáticas, na verdade, está nesse gráfico, que é a questão de como que nós utilizamos energia no nosso planeta para manter 6 ou 7 bilhões de pessoas comendo, vivendo, se iluminando, se aquecendo e assim por diante, né? Esse gráfico mostra de 1800 até 2008 a emissão o consumo de energia em hexajoules por ano, né, para as várias categorias de produção de energia, né, desde biomassa, que é essa parte verde que está aqui, hidrelétricas, energia nuclear, carvão, óleo e gás natural. Bom, vocês vão facilmente perceber que 80% desse gráfico são combustíveis fósseis. A fração de energia eólica e energia solar nem cabe na escala desse gráfico, de tão desprezível que ela é. Então, todo mundo fala que não, energia eólica ou fotovoltaica é o futuro. Na verdade, o futuro ainda vai estar conosco por muitas décadas no uso de combustíveis fósseis, né, que são essas três principais categorias que são responsáveis hoje por cerca de 83% do total de energia gasto no nosso planeta, né? Então, toda essa componente de combustíveis fósseis domina completamente, e eu não preciso dizer para vocês que não é em uma década, duas décadas, ou eventualmente em cinco décadas, que nós vamos mudar toda a maneira com que o mundo inteiro
utiliza energia. Isso não é possível, isso tem um tempo de implementação enorme e, na verdade, essa questão do tempo joga muito contra a gente, como nós vamos ver um pouco mais para trás. Então, isso daqui é as projeções do uso de energia de 1800 a 2008 e essa próxima transferência, agora, transparência fala agora de 2010 a 2100, né? São projeções feitas pelo MIT recentemente e endossadas pelo Instituto Internacional de Energia, né? Eles estão expressas em megatoneladas de equivalente de CO2 por ano. Bom, o que vocês vão perceber aqui está na parte de combustíveis fósseis. Você vê que as projeções mais otimistas prevêem que você, até o final desse século, a emissão de combustíveis fósseis vai dominar completamente o panorama energético, né? Você vê que a absorção de CO2 pelos ecossistemas terrestres, a ideia é que ainda vai jogar um papel importante até metade desse século, mas depois disso vai diminuir de importância, porque os sinks vão estar saturados essencialmente, entre outras razões. Mas vocês observam que, basicamente, as emissões de metano vão aumentar significativamente, bem como as emissões de N2O associadas com a agricultura. Então, neste panorama, que é até um panorama até conservativo, vocês veem que até o final desse século, em teoria, nós vamos continuar dependendo de combustíveis fósseis de acordo com as projeções oficiais e se nada for feito para alterar este padrão. Bom, isso tem uma consequência óbvia é de que se você tira petróleo, queima esse petróleo ou carvão ou gás natural e emite para a atmosfera, você aumenta as concentrações de dióxido de carbono na atmosfera e isso é exatamente o que está ocorrendo, né? As concentrações de CO2 na atmosfera eram 280 partes por milhão antes da Revolução Industrial, né? E hoje já bateu, no começo deste ano, nas 400 partes por milhão. Então, é um aumento extremamente significativo de um gás que tem uma importância estratégica no nosso planeta. Ele controla o balanço de radiação, como nós vamos ver daqui para frente, do nosso planeta. Então, as concentrações continuam aumentando de maneira muito significativa. Esse aumento pode ser observado, por exemplo, em partes por milhão por ano. Na década de 60 até a década de 70, esse aumento era da ordem de uma parte por milhão por ano. E vocês vão observar, foi aumentando até a década de 90, aí veio a crise econômica e a recessão. Essa emissão adicional diminuiu um pouco, né? E só que agora, nessa última década, ela voltou a aumentar. E, na verdade, voltou a aumentar a duas partes por milhão anualmente. Então, a cada ano, nós estamos aumentando em 2 ppm a concentração de CO2 na atmosfera, né? E para onde vai, de onde vem e para onde vai esse CO2 atmosférico, né? Felizmente, nosso planeta tem mecanismos naturais de remoção desse CO2 da atmosfera, mas do que nós emitimos hoje, da queima de combustíveis fósseis, né? De acordo com essa publicação, em torno de 9 petagramas de carbono por ano, né? Uma quantidade extremamente elevada, vindo da queima de combustíveis fósseis, e em torno de 1 petagrama por ano, vindo de desmatamento, em particular na Amazônia, na África e na Oceania. Desta componente, basicamente 26% está sendo absorvida de volta pelos ecossistemas terrestres, né? Que, através do aumento da concentração de CO2, e se você tiver nutrientes suficientes e vapor d'água, o processo fotossintético absorve esse CO2, fixando ele na biosfera. Então, hoje, essa média é da ordem de 26%, 24% desse CO2 vai para os oceanos, né? Na forma de CO2 dissolvido na água inicialmente, depois na forma de ácido carbônico. Ácido carbônico é um ácido fraco, mas ele é um ácido, e com isso você está acelerando um processo de acidificação dos oceanos. E, finalmente, 50% permanece na atmosfera com um tempo de residência da ordem de centenas a milhares de anos. Então, basicamente, nós estamos aumentando a concentração de CO2 na atmosfera, nos oceanos e nos ecossistemas
terrestres. Né? Isso daqui é uma compilação feita pela WMO, que mostra que, além do CO2, as concentrações de metano também subiram muito significativamente. CO2 não é o único gás de efeito estufa, existe um número enorme de diferentes gases de efeito estufa, os principais são CO2, metano, óxido nitroso, que é o N2O, e particularmente o ozônio, também é um forte gás de efeito estufa. E aqui está o aumento sistemático da concentração de N2O. As emissões de metano são causadas por exploração de gás natural e por criação de gado, né? Nós vimos alguns trabalhos, né, nessa conferência sobre emissão de metano do setor agropecuário brasileiro, e os óxidos de nitrogênio são principalmente derivados da adição de fertilizantes para aumentar a produtividade agrícola, e com isso nós observamos claramente um aumento expressivo. E aqui você tem a variação ano a ano da taxa do crescimento dessa concentração, como eu falei, de CO2, hoje é da ordem de 2 partes por milhão por ano. Para metano, o quadro é extremamente mais complexo, como vocês podem ver aqui, né? As concentrações de metano, o aumento ano a ano, foi diminuindo até 2005. Inclusive, em 2005, nós tivemos um crescimento negativo das concentrações de metano. Isso foi utilizado muito pelos céticos, dizendo, olha, está vendo? Não está aumentando quanto todo mundo estava dizendo, realmente isso não é um problema grave, a natureza vai tomar conta desse problema, etc. e tal. Bom, só que 2 ou 3 anos depois, eles foram obrigados a morder a língua, porque, na verdade, voltou a crescer a taxas significativas da ordem de 5 partes por bilhão por ano de aumento da concentração de metano. E a mesma coisa na concentração de óxido nitroso, em torno de 1 parte por bilhão por ano. Então, esses gases estão crescendo na atmosfera e eles indicam uma coisa importante. A humanidade, depois de milhões e milhões de anos de evolução, adquiriu uma capacidade que nenhuma outra espécie humana no nosso planeta adquiriu, que é a capacidade de alterar a composição da atmosfera. E isto é um evento extremamente importante para a história geológica e geofísica do nosso planeta. Bom, só para vocês terem uma ideia, tá? Por exemplo, no caso do CO2, a abundância relativa em relação antes da Revolução Industrial, hoje é de 140% a mais de CO2, de metano é 260% e de N2O é de 120%, além do que tinha antes do início da Revolução Industrial. Bom, isso quer dizer muita coisa para a gente e é a base da questão da detecção e da atribuição das mudanças globais, né? Bom, cada um desses gases tem efeitos climáticos diferentes, tem meia-vidas diferentes na atmosfera. Então, o metano tem uma meia-vida da ordem de 11 anos, o CO2 tem uma meia-vida da ordem de 105 a alguns milhares de anos, dependendo do processo, e assim por diante. O ozônio tem uma meia-vida atmosférica de alguns dias somente, ele é um gás muito reativo, e assim por diante. Este gráfico mostra para vocês a forçante radiativa atribuída a cada um desses gases, CO2, metano, N2O, em função dos anos desde 1979 até 2010. Bom, o que nós observamos, essencialmente, é que o CO2, apesar de não ser o único gás de efeito estufa, mas ele domina completamente a forçante radiativa dos gases de efeito estufa, sendo definitivamente o gás mais importante do ponto de vista de alteração do balanço de radiação atmosférico. E se nós pegarmos 1990 como ano de referência, né, hoje a forçante radiativa desses gases é 30% maior do que era há meros 20 anos atrás. Então, a alteração do clima está sendo acelerada e está aumentando nos últimos anos significativamente, né? Bom, aí a gente chega na questão da atribuição, né? O que é essa questão da atribuição? Será que esse aumento da concentração que nós estamos observando desses gases
pode ser atribuído à queima de combustível fóssil, né? Bom, uma coisa é você dizer que isso pode ser mais ou menos óbvio, se você está queimando 9 gigatoneladas de CO2 para a atmosfera, não tem por onde ir. Mas, obviamente, cientificamente, isso não é um argumento. Você precisa de argumentos científicos sólidos para você fazer a questão da atribuição. E uma das maneiras mais importantes e inquestionável do ponto de vista científico, é basicamente nós olharmos a fração do isótopo de carbono que é enriquecido quando a gente tem combustíveis fósseis comparado com o carbono que a gente tem, por exemplo, na biomassa e nos processos associados com o processamento da biosfera do carbono atmosférico. Então, a razão isotópica de carbono 13 para carbono 12 é diferente do carbono quando a gente tira lá de um combustível fóssil, do carbono que está numa árvore, por exemplo, aqui no jardim, aqui atrás, né? E se você olhar a razão isotópica do carbono, praticamente todo o aumento da concentração de CO2 é explicado pelo carbono, digamos assim, carbono fóssil, carbono muito antigo, que está enterrado há várias dezenas de milhares de anos no subsolo do nosso planeta. Então, deste ponto de vista, a composição isotópica, não há qualquer dúvida de que esse carbono é um carbono vindo da queima de combustíveis fósseis. A outra questão importante, nos últimos anos, da questão da atribuição é o seguinte: se você queima uma molécula de carbono que está lá na gasolina do nosso carro e transforma ele em CO2, tá? Para você formar uma molécula de CO2, você precisa de um átomo de carbono e 2 átomos de oxigênio na estequiometria da fórmula. Tá? Então, se a concentração de CO2 está aumentando e ele vem de combustão, não há dúvida, a concentração de oxigênio tem que estar diminuindo para poder fornecer os 2 átomos de carbono para a molécula de CO2, tá certo? E, recentemente, nós observamos, a capacidade de medida melhorou muito, e observamos que a concentração de oxigênio na atmosfera está efetivamente diminuindo, né, para fornecer esses 2 átomos de oxigênio para formar a molécula de CO2, e mais do que isso, está diminuindo exatamente na mesma razão estequiométrica que a concentração de CO2 está aumentando. Portanto, pela razão isotópica e pela concentração de oxigênio, não há a menor dúvida de que este CO2 é efetivamente antropogênico, né? Bom, mas o CO2 não está aumentando só na atmosfera, né? Como vocês viram, 50% desse CO2 atmosférico vai para os oceanos, e se isso estiver acontecendo, se a física funcionar, né, se a lei de Fick, que controla a interface entre o oceano e a atmosfera, funciona, a concentração de CO2 dissolvido nos oceanos tem que estar aumentando, né? E medidas recentes agora mostram claramente que isso é o caso. A concentração de CO2 nos oceanos hoje é da ordem de 360 microatmosfera de pressão parcial de CO2. Lembra, na atmosfera ela está em torno de 398 a 400 ppm. Tá? A diferença entre os 360 e os 400 é a pressão que faz o CO2 ser dissolvido na água dos oceanos pela lei de Fick. Então, basicamente, nós observamos que a concentração de CO2 também está aumentando nos oceanos, e se o CO2 nos oceanos forma ácido carbônico, o pH dos oceanos tem que estar diminuindo, e efetivamente a acidez do oceano aumentou por 30% desde 1985 até 2010. Então, são vários fenômenos que não devem ser olhados isoladamente. Tudo isso tem que formar um quadro coerente do ponto de vista científico, né? Apesar de todos os gaps do nosso conhecimento, todas essas questões que eu estou trazendo para vocês têm que fazer um contexto realmente correto, né? Tanto esse contexto tem que ser válido tanto atualmente quanto ao longo da história do nosso planeta, né? Então, ao longo da história do nosso planeta tem 4,5 bilhões de anos, né? Mas a nossa história nele é muito, muito, muito curta, muito mais curta do que isso. Mas hoje já é possível
você, por 800 mil anos, fazer o retrieval, né, como a gente chama, da concentração de CO2 e metano. Quanto era a concentração de CO2 na atmosfera há 750 mil anos atrás? Bom, os valores estão aqui. Então, essencialmente, aqui mostra a série temporal da concentração de CO2 em vermelho. Em verde está a série temporal da concentração de metano, né, nos últimos 800 mil anos, e junto está o nível do mar, que é obtido por meios indiretos, né? Bom, com essas informações do CO2 e do metano, nós podemos calcular quanto seria a forçante radiativa em watts por metro ao quadrado, né? E a partir dessa forçante radiativa, se a termodinâmica da atmosfera é a mesma, então a gente calcula a temperatura da atmosfera, né? E você pode calcular a temperatura da atmosfera e comparar com as observações medidas pela razão isotópica do deutério nesses ice cores que a gente coletou na Antártica, né? Bom, e vocês vão ver, nem sempre bate, nem podia bater sempre, né, porque nós temos que assumir a nossa ignorância sobre uma série de processos que a gente ainda não conhece, mas vocês podem observar que eles chegam muito próximo um do outro ao longo dos 800 mil anos da história do nosso planeta. E nestes 800 mil anos, outra coisa importante, se vocês olharem a escala aqui do CO2, vocês vão perceber que nesses 800 mil anos a concentração de CO2 nunca foi sequer metade do valor que ela é hoje, de 400 ppm. Bom, e tem razões físicas para isso acontecer. O link entre essas concentrações e a temperatura, né, se dá através do que a gente chama efeito estufa. E o que, é isso? O efeito estufa é um efeito muito simples, digamos assim, né, que é basicamente é o fato de que, quando você olha as bandas espectrais no infravermelho e no visível, né, de alguns gases, não são todos, o N2O, o metano, o ozônio, vapor d'água e o CO2, por exemplo, tem duas enormes bandas de absorção de radiação no infravermelho. O que quer dizer isso? Quer dizer que quando uma molécula de CO2 recebe um fóton, né, naquele comprimento de onda do infravermelho, ela começa a vibrar e absorve aquela radiação. Tá? É muito simples o processo físico. Esse processo de absorção faz com que essa radiação infravermelha seja armazenada na baixa atmosfera quando tenta escapar para o espaço. E a mesma coisa acontece com o ozônio, que também tem fortes absorção no ultravioleta. É graças a isso que a camada de ozônio nos protege da radiação ultravioleta, né? Mas isso é muito bem conhecido, na verdade isso não é nada novo do ponto de vista científico, né? Em 1896, um físico sueco, que é o Arrhenius, ele basicamente, sem nenhum computador, sem conhecer mecânica quântica, sem ter sequer régua de cálculo, ele calculou que basicamente, se você dobrar a concentração de CO2, a temperatura da superfície terrestre pode aumentar em 5 graus centígrados. E por incrível que pareça, usando o supercomputador Tupan do INPE, a gente chega em números muito próximos do que o Arrhenius chegou há quase 200 anos atrás, usando basicamente conhecimentos empíricos naquela época, né? Bom, mas é importante sempre salientar, né? As pessoas falam que, olha, os gases de efeito estufa, mas é importante salientar que, na verdade, o efeito estufa é um fenômeno natural, que é graças a ele que a gente está falando aqui nessa sala, senão a temperatura do nosso planeta seria da ordem de menos 15 graus Celsius, né? E o efeito estufa natural, basicamente, ele é dominado 60% pelo vapor d'água da atmosfera, que é um forte gás de efeito estufa, absorve muito no infravermelho, 26% pelo CO2, 8% pelo ozônio e 6% pelo metano e pelo óxido nitroso. Então, essencialmente, é esta distribuição de radiação que nós estamos alterando. E, além disso, é importante sempre frisar que as nuvens também têm um forte efeito de absorção da radiação infravermelha. Bom, e se a gente agora colocar junto, né, o crescimento das concentrações de CO2 e
o aumento da temperatura observado de 1880 até, nesse caso, 2010, vocês podem observar que existe uma similaridade forte, mas, obviamente, similaridade não é nenhum termo científico que a gente possa usar para provar qualquer relação de causa e efeito, né? Mas vocês podem observar que, particularmente desde 1960, você tem um aumento da concentração de CO2 aproximadamente igual ao aumento da temperatura associada. E a razão pela qual isso acontece é de que, no fundo, a parte mais importante das mudanças climáticas globais não é que a gente está alterando a concentração de CO2, metano, óxido nitroso ou ozônio. É que nós estamos alterando de verdade é o balanço de radiação do nosso planeta. Este é o ponto principal. Nós estamos alterando o fluxo de radiação que entra e que sai do nosso planeta. Então, essencialmente, de tudo que chega, né, no topo da atmosfera, 340,2, né, watts por metro ao quadrado, média diária para toda a superfície do nosso planeta, né, uma parte é refletida de volta para a atmosfera, pelas nuvens e pela própria atmosfera, uma parte é absorvida aqui embaixo, né, a gente usa essa radiação absorvida para produzir alimentos, para também fornecer a entropia que mantém a vida no nosso planeta, porque essa radiação é radiação visível, né, com alto nível de organização, e a gente manda de volta 398 watts por metro ao quadrado na forma infravermelha. Né? E a gente usa a entropia da diferença dessas duas energias para manter a vida no nosso planeta. E de uma fração que sai, é aprisionado pelos gases de efeito estufa, volta para cá, e esse elo de realimentação é que nós essencialmente estamos aumentando no nosso planeta. Né? Então, basicamente, hoje a gente entende uma série desses processos, mas o que é importante é o seguinte, esse gráfico ele enfatiza, né, o imbalanço da superfície, né? Ou seja, a gente não consegue balançar o que chega, as medidas do que chega em relação às medidas do que sai, mais do que 0,6 watts por metro ao quadrado. Né? Esses 0,6 watts por metro ao quadrado pode parecer desprezível perto dos 340, mas não é. Né? É um valor extremamente significativo que a gente vai ver um pouco mais para frente. Então, basicamente, nós estamos alterando o balanço de radiação. Outra questão importante é de que essa radiação não chega uniformemente, né? Em todo o nosso planeta, ela atinge principalmente a região tropical, né? Onde em particular o Brasil está situado, e ela é redistribuída. Ao ser redistribuída, ela causa a circulação atmosférica. E, obviamente, qualquer alteração no padrão de circulação atmosférica, você altera uma série de propriedades termodinâmicas, como precipitação, como fluxo de calor, convergência de umidade e assim por diante. Né? Então, essencialmente, o Sol também é o motor principal da circulação atmosférica que faz a diversão de todos os meteorologistas. Né? Agora, a gente pode olhar do ciclo de energia olhando para o planeta como um todo, ou a gente pode, na verdade, olhar aqui, por exemplo, por um jardim que tem aqui em frente, e olhar como é que são os processos que linkam o solo com a vegetação, com todos os processos turbulentos na atmosfera, e como que esse sistema todo funciona em equilíbrio. Né? Então, isso é extremamente complexo, e ao longo dos últimos 50 anos, nós conseguimos entender quais são particularmente os feedbacks positivos e negativos que influenciam o balanço de radiação a nível micro, a nível da superfície terrestre, além da gente entender globalmente o nosso planeta. Então, isso são pesquisas extremamente importantes que hoje a gente já começa a entender muito melhor o papel das nuvens nesse processo, da chuva, da distribuição de calor pela circulação atmosférica e assim por diante. Né? E também nós nunca podemos esquecer das forçantes naturais do nosso sistema. Né? Quer dizer, não é só o homem que influencia o clima, tem uma série de processos geofísicos que são tão importantes ou mais do que a ação do homem, e um deles, por exemplo, é o fluxo da radiação solar, e o Sol é longe de ser uma estrela com fluxo
absolutamente constante, né? Então, por exemplo, aqui tem de 1975 até 2010, né, a flutuação, né, do fluxo de radiação no topo da atmosfera, que varia de 1.365 watts por metro ao quadrado a 1.367 watts por metro ao quadrado em todo o espectro, aqui não só no infravermelho e no visível. E, por exemplo, tem épocas, né, aqui está uma foto do Sol com alta atividade, né? Que o Sol tem alta atividade, e tem outras épocas onde o Sol emite radiação em quantidades diferentes para o nosso planeta. O que nós observamos é que esses fenômenos são fundamentais e eles são efetivamente incluídos nos modelos climáticos, porque senão você não consegue acertar a temperatura do nosso planeta, e uma queda de 1,2 watts por metro ao quadrado desde 2001, tá? Que o Sol está numa fase decrescente, é equivalente a uma forçante radiativa de menos, porque está perdendo calor, né? Menos 0,2 watts por metro ao quadrado aqui na superfície do nosso planeta. Então, esses fenômenos naturais, como também o movimento da órbita terrestre em torno do Sol, a inclinação da elíptica e assim por diante, são embutidos em todas estas questões. Bom, com o aumento da concentração de CO2 e com o efeito dos gases de efeito estufa, nós estamos observando que nosso planeta está se tornando mais quente, né? Agora, essa é uma questão muito mais complexa do que a gente possa imaginar. Não basta você ali pôr um termômetro no quintal da sua casa e medir a temperatura naquele momento. Vocês percebem, por exemplo, né, essa é a compilação da temperatura da NASA GIS. Você percebe que teve um momento que ficou estacionário até 1920, em 1920 a temperatura subiu rapidamente até a década de 40, aí depois teve um período de estagnação ou até de diminuição da temperatura até a década de 60, 70, e a partir daí foi subindo e, principalmente nos últimos 10 anos, começou a estagnar a temperatura do nosso planeta, e nós já vamos ver as causas possíveis para isso, né? Bom, mas você pode... Então, veja que é uma questão muito mais complexa. Você pode olhar vários bancos de dados que fazem compilações de temperatura diferente, aqui são 5 deles. Vocês veem que existem diferenças significativas, mas, obviamente, isso não tira a tendência de aumento da temperatura e de que, essencialmente, o nosso planeta, até hoje, desde a época industrial, aqueceu cerca de 1 grau centígrado, né? Agora, esse aquecimento ele não é homogêneo, ele varia muito, né? Então, algumas regiões aqueceram cerca de 1,6 a 2 graus centígrados, outras regiões, 0,4, 0,5. Isso altera o padrão de circulação da atmosfera, que é basicamente associado com alterações de pressão e de temperatura, né? Bom, um grupo que se chama Berkeley Earth Group, né, iniciou há uma década atrás, né, um trabalho junto com a indústria de petróleo, financiado pela indústria de petróleo, para tentar mostrar que esses gráficos de aumento de temperatura estavam todos furados, né? Bom, eles trabalharam, compilaram, fizeram a maior compilação, porque dinheiro não é a questão principal, né? Fizeram uma enorme compilação e chegaram a uma conclusão que para eles foi meio difícil de assumir, de que efetivamente o planeta está aquecendo, sim, e esse aquecimento é, sim, devido às atividades antropogênicas. Então, essencialmente, o Berkeley Group ele foi até 1750, fez a compilação de temperatura, e a gente observa que existem diferenças entre as compilações, mas, essencialmente, todas indicam para a mesma direção. Então, na verdade, esses céticos, na verdade, se converteram em um grupo que agora defende a redução da emissão de gás de efeito estufa. Esse Berkeley Group fez um trabalho muito bom, em particular, também para o Brasil, e aqui está a compilação que eles fizeram para o Brasil, que mostra um aumento da temperatura da ordem de 1 grau a 1 grau e meio, média para o Brasil como um todo, desde 1850 até hoje, né? Bom, e compilações recentes, é um relatório da WMO, que foi lançado há uma semana atrás, né, que faz também compilações de temperatura,
da maneira que você for olhar, você sempre vê esse mesmo tipo de aumento de temperatura, né? E isso é causado essencialmente pelo aumento da forçante radiativa, e lá no IPCC a gente desenvolveu uma métrica sobre como comparar os aumentos de temperatura das diferentes agentes causais, né? Que vão desde mudança de uso do solo, ozônio na estratosfera, o CO2 e etc. e tal. Em particular, o efeito de resfriamento dos aerossóis e o efeito de resfriamento dos aerossóis nas suas alterações nas nuvens, né? Bom, então você veja que o CO2, ele tinha uma forçante radiativa de 1,66 watts por metro ao quadrado, né? Causado pelo aumento da concentração de 280 partes por milhão para 400 partes por milhão desde a Revolução Industrial até hoje. Se você somar todos esses efeitos, a forçante radiativa total antropogênica líquida hoje é de 1,6 watts por metro quadrado, de acordo com o relatório antigo do IPCC de 2007. O próximo relatório, que vai sair no dia 26 de setembro, este número vai aumentar para 2,2 watts por metro quadrado. Então veja que em 5 anos nós temos um aumento de cerca de 25% na forçante radiativa líquida no nosso planeta, o que não é pouca coisa, né? Então é um aumento importante, e mais importante que isso, cada vez mais rápido. Então um aumento de 2 partes por milhão por ano na concentração de CO2 está fazendo um aumento muito significativo no aumento da forçante radiativa. Bom, a gente pode olhar vários indicadores, né, do que a gente chama de um mundo em aquecimento, né? Se, basicamente, aí a gente entra na questão da atribuição desse aumento, né, às mudanças climáticas ou não, quer dizer, essencialmente a temperatura teria que estar aumentando, o volume de geleiras teria que estar diminuindo, o nível de gelo no mar teria que estar decrescendo, o vapor d'água na atmosfera tem que estar aumentando, e assim por diante, o nível do mar tem que estar aumentando. São 10 indicadores, né? Eu vou passar por alguns deles muito rapidamente, e vocês veem que todos esses indicadores estão variando de acordo com o esperado. Então, do ponto de vista da atribuição das mudanças climáticas, não tem um único indicador que hoje esteja indicando o contrário ao esperado, né? E, em particular, por exemplo, aqui os modelos climáticos mostram em azul, por exemplo, na América do Sul, como seria o aumento da temperatura se só as forçantes naturais estivessem agindo, e em vermelho estão as mudanças naturais mais a ação do homem antropogênica. E na linha preta estão os dados observados. Vocês vão ver que no mundo todo a gente só consegue prever os dados observados se a gente levar em conta a forçante natural mais a forçante antropogênica, né? Bom, existem vários indicadores, antes de eu falar naqueles que estão sendo alterados, né? Existem vários indicadores que não estão sendo alterados, né? Um deles é a precipitação, né? Tanto do lado de vista dos modelos, quanto do lado de vista das medidas, né? Fazer uma medida da taxa de precipitação, e precipitação é crítico, né? Não só para o balanço de radiação, mas para a agricultura principalmente, né? Isso aqui é a série temporal, por exemplo, de 1980 até 2012, da precipitação global, né? Bom, até 2008. Vocês percebem que existem flutuações causadas por ano a ano, El Niño, La Niña, etc. e tal, mas que essencialmente a gente não vê nenhum padrão sistemático de aumento ou diminuição da taxa de precipitação ainda, né? E vocês veem que, nesse relatório da WMO que saiu há uma semana atrás, vocês veem que alguns anos você tem mais precipitação, outros anos menos precipitação, mas é impossível você traçar uma tendência, né? E, basicamente, isso é causado, a precipitação, em parte, vem do aumento do vapor d'água na atmosfera, né? E se a temperatura está aumentando, do ponto de vista termodinâmico, nós temos que estar aumentando o vapor d'água da atmosfera, e efetivamente o vapor d'água da atmosfera está aumentando 1,2% por década, e isso está de acordo com a termodinâmica, com a questão do ponto de orvalho, ponto de saturação do vapor d'água na atmosfera, né? Outra questão importante é o nível do mar,
né? Basicamente, existe uma série de processos que afetam o aumento do nível do mar, e um deles é o aumento da quantidade de calor nos oceanos, né? A água tem uma gigantesca capacidade térmica comparado com o ar, e realmente a gente observa que os oceanos estão absorvendo cada vez mais calor, estão se aquecendo de maneira significativa, e a expansão térmica da água tem que fazer os oceanos subir, e isto efetivamente é o que a gente observa tanto em medidas de altímetros quanto em medidas de boias espalhadas por milhares de portos por aí, né? Mas só que esse aumento do nível dos oceanos está longe de ser homogêneo, ele varia muito de região para região por razões geofísicas e por razões que a gente ainda não consegue compreender completamente, né? Eu vou começar a acelerar um pouquinho. Do número de desastres naturais é outro indicador extremamente importante nessa questão das mudanças climáticas, e a gente pode ver por 500 diferentes compilações que o número de desastres naturais está aumentando. Isso aí é uma compilação recente, e a gente observa, por exemplo, aqui estão eventos geofísicos, tsunami, terremotos, etc. e tal, né? A gente, obviamente, não vê alteração nesses padrões, mas a gente vê alterações claramente em secas, em grandes enchentes e no aumento, particularmente, de precipitações muito intensas, né? Então, isso é fácil de observar. E outra questão importante é o derretimento do gelo do Ártico, né, que mostra claramente que nós estamos tendo um decaimento importante na cobertura de gelo do Ártico, que essencialmente se acelerou a partir da década de 60, a ponto das previsões colocarem que para 2050, essencialmente no período de inverno, nós não devemos mais ter gelo no Ártico se os modelos climáticos estiverem corretos, né? A maior parte das geleiras estão claramente sofrendo retração, né? Isso é uma compilação recente feita em várias geleiras do Himalaia, dos Andes e de várias regiões. E também uma constatação de que hoje, né, nós já estamos observando indícios de alteração de circulação oceânica, e essa alteração da circulação oceânica é extremamente importante na redistribuição do calor ao longo de, particularmente das regiões tropicais para as regiões temperadas, e esta redistribuição de energia também está sofrendo processos de alteração. Eu vou acelerar um pouquinho para a gente terminar, e é importante entender que os modelos climáticos, né, eles hoje são extremamente sofisticados, mas falta muita coisa nos modelos climáticos, né? Eles são limitados, para dizer o melhor, né? Eles não conseguem representar a maior parte dos processos físicos, químicos e biológicos que a gente conhece, e muitos ainda são desconhecidos para a ciência, né? Mesmo os modelos de Earth System Model sofisticados, como o que o Brasil está construindo, né, ainda vão ter limitações importantes pela nossa dificuldade científica, por isso que avançar a ciência nessa área é absolutamente estratégico, né? Os modelos climáticos, em geral, eles acertam muito bem as previsões dos últimos 150 anos, dentro das incertezas, tanto dos modelos quanto das previsões, né? E a pergunta principal é como é que vai ser, o que nos aguarda nas próximas décadas do ponto de vista de aumento de temperatura, né? Então, para isso, você precisa de um cenário de emissão e você precisa de um modelo climático, né? Os cenários de emissões do IPCC, basicamente antigos, são esses cenários que prevêem uma certa taxa de aumento. No novo relatório do IPCC, esses cenários foram radicalmente modificados, a gente já vai chegar lá, mas os aumentos de temperatura no novo relatório do IPCC são comparáveis com os relatórios antigos, né? Bom, e basicamente, se você pegar os cenários do IPCC de 2007, que são esses três cenários, né, e ver o aumento da temperatura previsto, eles variam, obviamente, de acordo com os diferentes cenários de emissão, de 3 graus até 7 a 8 graus centígrados em média, mas, obviamente, esse aumento vai ser muito diferenciado. Os novos cenários, que são chamados os RCP,
variam de acordo, na verdade, com o aumento da forçante radiativa, de 2,6 até 8,5 watts por metro ao quadrado. Então, basicamente, vocês vão ver que a faixa se superpõe muito com os antigos cenários de IPCC, apesar da metodologia ter sido alterada por uma série de razões, né? E as estimativas de aumento de temperatura em função dos diferentes cenários variam, né, de acordo com várias publicações diferentes, alguma coisa da ordem de 2 a 6 graus para a última década comparado com a década passada. Então, é um aumento extremamente significativo de temperatura, né? Bom, em geral, os modelos hoje, eles convergem para valores mais, digamos assim, homogêneos entre eles, embora ainda falta muita ciência para a gente chegar lá. Bom, eu vou pular uma série de transparências sobre a questão de eventos climáticos extremos para terminar com um aspecto importante. Depois, quem quiser a apresentação vai estar disponível, mas eu quero salientar uma questão que é importante, né? Que os modelos climáticos, eles tratam da física e da química do nosso planeta. Eles esquecem uma coisa muito fundamental, que a gente vive no mundo biológico. Então, a vida, essencialmente, não existe nos modelos climáticos, e isso não é desprezível. Tá? Então, por exemplo, aqui estão uma série de feedbacks possíveis, né, associados com vários processos associados com o funcionamento biológico do nosso planeta, e nós ainda estamos longe de conseguir integrar este conhecimento nos modelos climáticos, né? Bom, eu vou pular um pouco a questão da temperatura, dos eventos climáticos extremos, e abordar uma questão que está no cerne da questão da atribuição, né? Esse é o aumento da temperatura até 2012, né? E vocês vão observar que de 2000 a 2010, basicamente, a temperatura do nosso planeta ficou, aí entre aspas, estacionária, ou, na verdade, ela aumentou um pouquinho, depende da significância estatística, né? Então, isso foi muito utilizado pelos céticos, dizendo, ó, tá vendo? Né? Agora, o planeta parou de aquecer e nós vamos entrar numa época de resfriamento, né? E a nossa função como ciência é a gente tentar entender, bom, que processo pode ser responsável e o que é que está acontecendo, né, com essa aparente paralisação do crescimento da temperatura nesta última década. Bom, então, para isso, você vai atrás das principais forçantes, né, climáticas do nosso planeta. E, por exemplo, aqui nesse caso, a gente vê a série temporal, né, de eventos do tipo El Niño ou eventos do tipo Laninha, e a gente observa que quando nós temos eventos principalmente do tipo Laninha, né, onde os oceanos começam a absorver mais calor da atmosfera por uma série de alterações da nebulosidade, do fluxo de radiação e assim por diante, a temperatura basicamente sofre um processo de estagnação. Em anos onde você tem El Niño, você tem um aquecimento mais acelerado, como o que aconteceu da década de 70 até mais ou menos o ano 2000. E nessa última década, né, a gente tem uma estagnação de temperatura, principalmente pela dominação do fenômeno Laninha. Agora, isso só conta uma parte do processo. A outra parte do processo tem a ver com medidas recentes, que é o que o Tércio colocou ontem, por exemplo, né, de medidas nos oceanos, em relação a quanto de calor os oceanos estão absorvendo. E o que a gente observa é que, essencialmente, nesta última década, né, as águas superficiais, isso aqui é o fluxo de calor em 10 a 22 joules, né, nas águas superficiais, e nas águas profundas, acima de 700 metros, onde havia muito poucas medidas até algum tempo atrás. E a gente observa que agora o aquecimento deixou de ser somente nas águas superficiais para passar para as águas mais profundas, e é uma gigantesca quantidade de calor, porque se você levar em conta, tá, que todo o peso da atmosfera corresponde a 10 metros da água do mar, tá? É muito, muito, muito pequeno. Tá? E a capacidade térmica da água é 4 joules por grama por grau Celsius, e a do ar é 1 joule por grama por grau Celsius. Então, toda a atmosfera, toda a coluna atmosférica, corresponde a 2,5 metros dos oceanos.
Tá? E a penetração da radiação solar nos oceanos se dá nos primeiros 100 metros. Tá? Então, só para vocês terem uma ideia. Então, o que está acontecendo? As camadas profundas dos oceanos estão absorvendo este calor adicional, né? E esse processo, obviamente, não pode continuar ad infinito, e mostra para vocês como que fenômenos aparentemente paradoxais podem fazer um avanço de ciência importante e nos permitir um entendimento muito melhor dos processos geofísicos que controlam o fluxo de calor, radiação e temperatura no nosso planeta. Então, obrigado pela atenção, e a mensagem fundamental é que, se a gente quiser evitar um aquecimento de 3 a 4 graus em nosso planeta, né, ao longo deste século, não é no fim do século, é ao longo, esse ao longo é muito importante, né, não tem outra maneira senão a gente começar a usar os recursos naturais do nosso planeta de maneira muito mais inteligente do que a gente faz hoje. Tá já? Então, obrigado pela atenção, gente. Obrigado, Paulo. Em função do tempo, duas perguntas mais objetivas. Alguém tem? Primeira. Bom dia, professor. Tudo bem? Eu sou a Lira, do INPE. Você estava mostrando o aumento do CO2, do metano. O que eu queria saber era se o mecanismo de desenvolvimento limpo teve alguma contribuição, um papel no aumento, na redução, porque finalizado 2012, pelo menos, a percepção era que alguma coisa tinha acontecido, né? Ou o protocolo, os mecanismos do protocolo Kyoto foram um completo fracasso, como você vem falando aí. Então, tá. Queria saber isso. Bom, a resposta é muito simples e direta, né? O mecanismo, a implementação do mecanismo de desenvolvimento limpo tem um papel absolutamente irrelevante na redução das emissões. Quer dizer, toda atividade industrial, na verdade, a questão política da emissão de gases de efeito estufa pela exploração de petróleo tem um papel ordens de grandeza maior do que qualquer política associada com o protocolo de Kyoto e, eventualmente, políticas que vão ser implementadas no curto prazo para a redução das emissões de gases de efeito estufa. Lúcia Campos, da USP de Ribeirão Preto. É nessa mesma linha que eu estou te perguntando. Como é que estão as políticas brasileiras com relação a essa mitigação do efeito estufa? Felizmente o Brasil está indo muito melhor, né, do que o mundo como um todo, porque o Brasil, efetivamente, através do controle do desmatamento, né, reduziu muito significativamente as suas emissões devido à mudança de uso do solo, né? Entretanto, como nós já podemos observar, né, um patamar, né, de 4.600, 4.700 quilômetros quadrados de desmatamento a cada ano, vai ficar cada vez mais difícil reduzir essa taxa de desmatamento e, obviamente, com o crescimento da economia brasileira, todo mundo observa com exploração de pré-sal, etc. e tal, não há milagre, o Brasil vai, provavelmente, aumentar suas emissões de gás de efeito estufa nas próximas décadas, né? Principalmente porque os investimentos em implantação de parques eólicos e parques fotovoltaicos, apesar de terem sido iniciados, estão extremamente lentos. Então, na verdade, a transição para o baixo carbono tem que acontecer numa velocidade muito, muito maior do que entre o mercado, as políticas governamentais estão implementando hoje. Então, o Brasil fez um excelente trabalho de redução do desmatamento, mas acho que ao longo de 10 ou 12 apresentações nesta semana ficou muito claro de que nós vamos sim ter dificuldades de manter uma emissão, uma economia de baixo carbono nas próximas décadas. Então, políticas públicas para acelerar esse processo são absolutamente essenciais.